E aí pessoal, tudo bem com vocês? No Tips & Tricks de hoje vocês vão conferir o tão aguardado resultado do Tips & Challenge do mês de maio. Curtiu? Então solta a vinheta aí! Um vídeo aqui no Brainstorm Tutoriais, eu sou o Matheus Ferreira e esse é o Tips & Tricks, quadro onde eu tiro as dúvidas de vocês inscritos do canal. Hoje o Tips & Tricks é um pouquinho diferente, porque eu vou trazer apenas o resultado do Tips & Challenge do mês de maio. Se você não sabe do que se trata, então trata de clicar nesse quadradinho aqui do meu lado para você assistir aos outros episódios e entender o que vai acontecer nesse vídeo de hoje. Eu simplesmente resolvi que o último Tips & Tricks de todo mês vai ser sempre apenas sobre o resultado do Tips & Challenge. E sabe por quê? Porque eu quis. Pode ir lá e denunciar, tá bom? Reciclar os memes é sempre bom, cara. Eu vou aproveitar para dar dicas sobre o tema que eu pedi como desafio também, tá? Antes da gente começar com os resultados, eu só queria pedir para vocês me acompanharem nas redes sociais. Tem o link pro Facebook, pro Twitter e pro Google Plus aí na descrição. E isso é para você não perder as novidades aqui do Brainstorm Tutoriais. E também já aproveita e deixa o seu like aí embaixo, independente do resultado do Tips & Challenge de hoje. Sério mesmo, galera, o mínimo que eu espero de vocês é um pouquinho de maturidade e apoiar os vencedores, certo? Bom, mas vamos lá. Eu pedi pra vocês criarem um trailer de até um minuto para o Brainstorm Tutoriais com o objetivo de fazer com que as pessoas se inscrevessem no canal. Pra isso eu deixei um pack pra download pra vocês utilizarem no vídeo de vocês e vocês só poderiam utilizar os recursos desse pack e também os recursos que vocês criassem nos editores de vocês. Pra você ganhar esse Tips & Challenge, era bem simples. Era só criar um vídeo que seguisse esses três quesitos que eu vou falar agora. O primeiro, no seu vídeo você precisava mostrar o que tem aqui no Brainstorm Tutoriais. O segundo, seu trailer precisa chamar e prender a atenção de quem estiver assistindo, para a pessoa poder assistir até o final. E terceiro, o trailer, como qualquer outro trailer de canal aqui do YouTube, precisava convencer quem estivesse assistindo a se inscrever no canal. Se o seu vídeo se enquadrou nesses três requisitos, provavelmente você foi o vencedor. Lógico que eu também levei muito em conta a questão da criatividade na hora de elaborar o trailer. Lógico também a estética, né? Eu não ia gostar de alguma coisa feia. E também o nível técnico da edição da pessoa. Se o cara simplesmente pegou aqueles vídeos que eu deixei pra download, jogou na timeline e colocou a música de fundo, ele recebeu menos nota do que um cara que foi lá, se esforçou, fez uma pós-produção legal e tudo mais. E galera, eu recebi muitos vídeos. Muitos mesmo. Tirando os vídeos desclassificados, foram 113 vídeos. Sim, houveram vídeos desclassificados. A maioria deles porque ultrapassou o tempo limite de 1 minuto. Também tiveram alguns que usaram outros arquivos que não estavam presentes no pack e outros que simplesmente fugiram do tema e não era trailer. E pra ser um pouco mais imparcial, digamos assim, pra vocês não acharem aí que eu simplesmente escolhi um vídeo de um canal que eu gosto, sei lá, de alguém que eu conheça, eu convidei o Bruno, que é um dos diretores de audiovisual lá do Guia do Explorador, aquele projeto que eu tenho na faculdade, sabe? E ele me ajudou a dar notas e escolher os três vencedores desse nosso primeiro Tips & Challenge. E agora, finalmente, sem mais enrolação, vamos conhecer os vencedores do Tips & Challenge. Pra começar, eu sei que vocês vão falar que é chuchado, que eu tô fazendo isso só pra agradar alguns, ou que eu tô fazendo isso só pra deixar vocês ansiosos, ou pra deixar o vídeo mais longo. Mas não, de verdade, pro terceiro lugar, houve um empate técnico. Sim, dois concorrentes que fizeram vídeos ali que eu achei que estavam mais ou menos no mesmo nível, que eu gostei bastante e que eu achei justo mostrar os dois aqui nesse Tips. Então vamos começar com um dos terceiros lugar, é assim que fala? Tá, um dos que ficaram em terceiro, que é o vídeo do Sr. Pixelman do canal Pixel Stick. Dá só uma olhada. Tá meio difícil de usar o Premiere aí. Premiere.
Parabéns, Pixel Chico, gostei muito do seu vídeo, achei bem informativo. Eu só acabei achando o começo um pouquinho parado, sabe? Mas no geral tá muito bom, realmente mereceu terceiro lugar. Você soube trabalhar legal com os arquivos que eu deixei no pack e tal, gostei bastante disso daí. Também gostei bastante do visual do seu vídeo. Pixel Chico, parabéns pelo terceiro lugar. E como eu tinha dito, houve um empate no terceiro lugar. Vamos agora conhecer o segundo vídeo que ficou em terceiro, que no caso é o vídeo do João Victor, do canal Gamer YouTuber. É isso? Gamer YouTuber. Dá só uma olhada no trailer. Cara, eu curti demais essa brincadeirinha que você fez no meio do vídeo aí, com a questão do inscreva-se e tal, ficou muito massa. Sério mesmo, seu vídeo foi um dos mais criativos que eu recebi nesse Tips and Challenge. Eu só não curti muito o padrão visual que você usou no seu vídeo, questão das fontes e tal. Aí se você tivesse caprichado um pouquinho mais nisso daí, você poderia ter alcançado uma posição um pouquinho melhor. Eu também achei aquela explosão no final bem aleatória. Mas no geral, seu vídeo ficou demais, cara. Parabéns pelo terceiro lugar. Agora sim, vamos conhecer o segundo melhor trailer do nosso Tips and Challenge de maio. E ele ficou a cargo do canal HB Productions. Assiste aí! Ei, ei, tá aqui em cima, no preview. Tá me vendo aí não? Rapaz, seu trailer ficou demais, mano, demais mesmo. Eu curti muito esse estilo meio glitch, meio grunge, meio sei lá que nome dá pra isso daí. Só sei que ficou massa pra caramba. E deu pra ver que você manja muito dos After Effects ali, né? Rolou até um motion tracking ali no meio e tal. E sério, você quase empatou com o primeiro colocado, cara. Foi por pouquinho mesmo. Tiveram alguns detalhezinhos no seu vídeo que me chamaram a atenção e que eu não curti muito, tipo aquele vermelho no fundo, no final, e também alguns errinhos de digitação. Mas, tirando isso, cara, que vídeo! Sério mesmo, muito bom, gostei demais, cara. Parabéns pelo segundo lugar. Conheça aí o canal do HB Productions também, galera. E, finalmente, vamos conhecer quem ficou com o primeiro lugar do Tips and Challenge de maio. E vai receber em casa um kit do Brainstorm com caneca, camiseta e adesivos super estilosos. E também uma super licença completa do HitFilm 3 Pro. Assistam aí ao trailer do vencedor que logo em seguida eu falo quem foi.
Esse foi o trailer do Murilo Almeida no canal Murilo TV. Meus parabéns, Murilo, o seu trainer foi o grande vencedor do Tips and Challenge do mês de maio. Seu trainer ficou simplesmente excelente, cara, muito acima das minhas expectativas. De verdade, muito bom mesmo. Vocês lembram daqueles quesitos que eu falei lá no começo do vídeo, questão de chamar atenção, convencer quem tá assistindo e tal? Pois é, o trailer do Murilo cumpriu todos aqueles quesitos com perfeição e ficou essa lindeza de vídeo que vocês viram aí, cara, demais. Mais uma vez, parabéns, Murilo, pelo seu trailer e pela vitória no primeiro Tips and Challenge aqui do canal. Eu espero que você goste dos presentinhos que eu vou te mandar aí na sua residência e que também goste do HitFilm 3 Pro, esse software de pós completíssimo que a Effects Home mandou especialmente pro vencedor do Tips and Challenge. Um abraço pros caras da Effects Home que me mandaram essa cópia do HitFilm para eu poder distribuir para vocês. Bom, e a todos os outros participantes eu deixo o meu sincero agradecimento de coração, galera. De verdade, eu não imaginava que tanta gente ia curtir a ideia e ia participar. Sério, gente, mais de 100 pessoas participando nesse que foi a primeira edição do Tips and Challenge. Cara, que demais! Eu sei que o prazo foi meio desumano, né? Tipo, 2 semanas para um negócio que vocês nem estavam esperando que fosse acontecer. Mas pelo menos agora vocês já sabem que tem Tips and Challenge todo mês e com premiação. E sério, galera, não desanimem, de verdade. Eu vi muitos outros vídeos da hora. Não foram 100 vídeos, vocês acham que não ia ter muita coisa da hora? Pois é, e tinha. Só que, infelizmente, né, o combinado era mostrar apenas os 3 primeiros. Nesse caso, os 4, né, porque deu um empate. Mas não desanimem, continuem produzindo pra quem sabe aí vocês serem os vitoriosos no próximo Tips and Challenge. Tá todo mundo de parabéns, galera. Primeiramente pelo esforço de vocês em mandar os vídeos e também pelos próprios vídeos que vocês fizeram. Gostei demais de assistir a cada um dos vídeos. Sim, eu assisti a todos eles e eles só me deixaram mais animados pra continuar com o Tips and Challenge aqui no canal. Então, já sabem, né? O Tips and Challenge de junho vem aí. Já vão preparando os seus programinhas de edição porque o bicho vai pegar. O próximo tema vai ser muito top, eu garanto pra vocês. Estamos chegando ao fim de mais um Tips and Tricks, galera. Eu espero que vocês tenham gostado, principalmente da ideia do Tips and Challenge. Espero que tenham gostado de participar também, galera. E eu queria pedir para vocês continuarem acompanhando o canal. Vocês podem fazer isso clicando aí no botão inscrever-se aí embaixo, para não perder os próximos vídeos. Tem tutorial aí, vamos mudar o calendário um pouquinho do canal. Vocês vão entender mais pra frente como que isso vai funcionar. E também teremos mais Tips and Challenge no mês de junho, com premiação, é claro. E eu aqui, super animado em continuar com essas coisas diferentes aqui no canal. Bom, galera, é isso que eu tinha pra hoje. Meus parabéns aos vencedores desse Tips and Challenge. Parabéns ao Murilo. Parabéns a todos os outros que participaram também. Gostei demais dos vídeos de vocês, galera. Mas eu vou ficando por aqui, tá certo? Vejo vocês no decorrer da semana com mais vídeos aqui no canal. Um forte abraço a todos, galera. E até mais. Tchau!